Oi, pessoal, tudo bem? Vamos para mais um bate-papo? Hoje eu quero falar para vocês da resolução SEDUC. Deixa eu só voltar aqui um pouquinho. Da resolução SEDUC 11, de 8 de fevereiro desse ano, que dispõe sobre o PAET, né? O Projeto de Apoio ao Estudante ao Ensino Técnico, PAET, da Previdências Correlatas. Ela altera a resolução 70, né? Que também era do PAET e agora mais incrementada aí, tá? Eu gostaria muito que vocês estudassem essa resolução, porque ela fala de vocês e precisa estar na ponta da língua, tá bom? Então, eu só peguei o artigo 3º, por enquanto, né? Depois eu quero pegar até o artigo do estágio, que é o artigo 4º, mas para a gente dar uma discutidinha nesse, tá? E vamos ver o que fala esse artigo 3º. A gente não teve tempo de se debruçar, né, nessa resolução, mas é bem bacana, tá? Então, olha lá, ó. Ao docente atuante no PAET, competirá atuar na organização e suporte pedagógicos, especialmente: 1. Apoiar os estudantes que realizem o itinerário de formação técnica profissional, oferecendo acompanhamentos formativos individualizados, com sugestões de metodologias para favorecer o desenvolvimento das competências e habilidades de cada componente curricular do itinerário de formação técnica profissional. Gente, vejam, cabe ao PAET ter esse acompanhamento individualizado. Olha a grandiosidade dessa palavra, né? Então, todos os alunos têm que passar pelo crivo, de acompanhamento do PAET. Vocês têm que ter o que que ele fez, o que que ele deixou de fazer, por que que ele não fez, o que que aconteceu, por que que faltou, por que que não faltou, tá? Porque faz parte das atribuições aí de vocês, né? E aí, sempre com proposta de intervenção de como fazer para favorecer com que ele aprenda, tá? Estabelecer parcerias com o coordenador de gestão pedagógica e professores da formação geral básica, combinando a realização de observações de sala de aula de caráter formativo, com foco nas especificidades do ensino e da aprendizagem dos estudantes em cada componente curricular. Vamos parar aqui só para a gente entender, ó. Alinhamento. Tem que ter esse alinhamento muito rigoroso com o coordenador, né, para fazer essa observação de sala de aula. Esse apoio em sala de aula, gente, também eu tenho uma aulinha preparada para a gente ver como que é essa macro observação, porque no apoio ele que prevê na sede, ele é bem sutil, né, bem resumidinho, tá? Mas dá para a gente trabalhar essa observação de sala de aula bem a contento, até para a questão de vocês colocarem a mão na massa para aprender, é um aprendizado, tá bom? Mas para isso eu vou reforçar, gente. Tem que ter esse alinhamento com a equipe gestora, tá? Mesmo porque vocês nem têm perfil para colocar, para subir lá na sede o apoio presencial, tá? Mesmo que seja o coordenador que coloque na sede o que foi feito, a observação de sala, é importante vocês terem o registro de vocês. Por quê? O que que reflete observar uma sala de aula? É para a gente ver o que que um faz que dá certo com aquela turma, o que que eu posso sugerir, né? O que que a gente pode juntos pesquisar para melhorar, e vice-versa. O que que você faz na sua aula e o que que o outro faz na aula, e assim a gente vai adequando, vai organizando a nossa visão aí de melhorar a aprendizagem, de melhorar. Eu falo até assim, em movimento de organização da aula, né? De motivar o aluno, trazer esse aluno para perto, certo? Quando eu era novata na educação, eu lembro que eu ingressei no Doutor Prudente, uma escola central, tinha uma fama assim muito boa, continua tendo, né? É uma ótima escola. Mas eu passava nas salas e via aquelas professorinhas já mais antigas, que os alunos nem piscavam, né? Eu falava assim, nossa, e eu tinha problema até com indisciplina. E eu comecei por conta própria perguntar para elas o que que elas faziam, que eu podia fazer para me ajudar, né? Para que os meus. E sempre
Português, né, gente? Que é o carro-chefe, português e matemática, o carro-chefe das avaliações externas, né? Eu tinha que ensinar, eu precisava ensinar, eu precisava que o aluno aprendesse, né? E assim, nessa troca de figurinhas, isso me ajudou muito, né? A dar uma aula boa e a usar estratégias diferenciadas para cada turma e para cada contexto, tá bom? Então, o objetivo é esse. Então, o que que eu falo, gente? Pelo menos uma aula até o final do ano, por favor, conversem, combinem, tenham registro da aula que você foi ver, acompanhem, se possível, né, trocando essa figurinha com o coordenador, para vocês poderem acompanhar uma observação dele, né, já ir bebendo na fonte. Nós temos ótimos coordenadores que podem ajudar muito a gente nisso, tá bom? Mas eu tenho uma aula preparada também sobre isso. Aliás, tem trilhas no AVA, não sei se vocês conseguem acessar, mas seria interessante vocês acessarem. Tem uma trilha que fala sobre gestão de sala de aula e dá dicas ali de como fazer a observação, tá bom? É a dica. O 3, alinhar com o coordenador de... Veja só, gente, tudo alinhamento com o coordenador de gestão pedagógica. De ações pedagógicas a serem desenvolvidas com professores do itinerário de formação técnica, né? A partir das suas observações, análises, reflexões, junto aos seus pares sobre o resultado de aprendizagem dos estudantes. Gente, isso é fundamental. Então, o tempo todo a resolução traz que é importante esse alinhamento. E quando está assim, casado aí, essa duplinha, Paet coordenador, está fluindo muito, muito bem. Tá dando certo? Então, colem neles, né? Até para essas ações, eles têm muitas ideias de como fluir nisso, de fazer com que o resultado da aprendizagem seja eficaz, tá bom? Então, olha lá, ó. A gente sabe que tem muita parceria, o que eu pude observar, com, por exemplo, a matemática. Tinha a matéria de matemática aplicada, estava todo mundo com dificuldades, os alunos reclamando que estava difícil, né? Então teve uma parceria bem casada com o professor da FGB. Então isso é importante também, tá? Façam isso. Deixa eu mudar só a localização da minha câmera para conseguir falar. Tá bem em cima, né? Vamos assim um pouquinho, ó. Só para sair o 4 aqui. Então, olha lá, ó. Monitorar a aprendizagem dos estudantes do itinerário formativo, do itinerário de formação técnica profissional, por meio de monitoramento da frequência e de indicadores de avaliação dos estudantes. Eu tenho percebido que está sendo muito legal também esse acompanhamento que a maioria dos PAETs tem feito em relação às provas paulistas, né? Do primeiro, segundo, terceiro trimestre, o que evoluiu, o que ficou em defasagem, isso é muito importante. Isso daí você já tem pronto. Do que o aluno conseguiu avançar ou não, né? Faça uma retomada, do que foi perdido, do que não foi consolidado, dos indicadores aí, dessas habilidades e competências que eles precisam ter até para, alavancar conhecimento, tá? Monitorar, assim, subsidiar gestores e professores da unidade escolar na organização dos processos de ensino, nos resultados das avaliações da aprendizagem e com a gestão administrativa dos processos pedagógicos. De novo, né? É acompanhar os resultados, propor ação de intervenção do que fazer, sugerir, estudar. E para isso, gente, às vezes a gente não tem essa carta na manga, né? Então, convém, fazer esse bate-bola mesmo com os colegas, né? De como foi feito, de como eles fizeram. Que aula que deu mais certo? Troquem figurinhas entre vocês. Vocês têm todo mundo aí no grupo. O que que você fez que deu certo? Como que você retomou esse conteúdo? Como que eu posso fazer uma aula que dê certo na prática, para pôr a mão na massa, sair um pouquinho do slide, tá? Isso é importante, porque a gente, ninguém é tão bom que não possa melhorar, não é verdade? Vamos lá, gente, ó. 6. Sugerir intervenções pedagógicas sempre que necessário e, quando for o caso, acompanhar eventual direcionamento
do Educando para Estudos de Reforço, Recuperação, Aprofundamento Curricular, dentro ou fora do seu horário regular das aulas, tá? Aí, o que eu falo, gente? É esse acompanhamento criterioso e individualizado que eu tenho do aluno, eu vou conseguir mostrar para esse aluno que caminho que ele tem que tomar para que ele consiga recuperar o que ele perdeu, o que ele foi mal, tá? Então, processos de reforço, recuperação, sabe que ele saiba mais? Coloca para o aluno, fala, ó, dá uma olhadinha aqui, olha, pesquisa isso, você errou tal coisa, dá uma olhadinha em tal assunto, amplia seu conhecimento, busca, tem um videozinho que pode te ajudar, certo? E eu falo muito assim, ó, agora nós estamos em fechamento de ano, quarto bimestre, vai voar, viu, gente? Vai, o ano já passou muito rápido, e aí eu falo assim, ó, recuperação de conteúdo, recuperação de compensação de ausência, tá? Isso tem que estar muito bem registrado, principalmente se tiver algum caso de retenção, que o conselho já começou a ter esses olhos diferenciados para o aluno, tem que ter documento. O que são esses documentos? Registro no diário de classe, algum trabalho que foi dado em relação ao conteúdo, que vocês tenham guardado, registros, tá? Registros. Se ele fez ou não os quizzes, as atividades no ambiente virtual, isso tudo é muito importante eu ter registrado, principalmente para os casos que estão preocupantes, né? Porque eu ofereci ao aluno, eu caminhei com ele, mas eu não tive um contraponto. Eu não consegui com que ele evoluísse, né? Enfim. Tá? Tenham esse registro. E a gente tem aconselhado aqueles alunos que estão fazendo compensação de ausência, colocarem em ordem todo o material do AVA. Quiz e atividade tem que estar tudo, tem que fazer o que eles faltaram, tem que fazer. Tá bom? Sétimo, orientar e acompanhar a programação das atividades de recuperação, basicamente é o que eu já falei, tá? Acompanhar o cumprimento das aulas previstas e dadas, isso a gente fala da gente e do nosso professor. Eu, como paete e do professor, tá? Eu preciso saber que semana que ele tá, o que que ele conseguiu concluir, o que que ele conseguiu adiantar e fazer esse controle, tá? Principalmente agora que a gente vai ter dois feriadinhos semana que vem. Já prevê que não vai poder, organiza o tempo para que não se perca e que não caia tanto. O material, né, as atividades no AVA, tá bom? Substituir, eu falei o cumprimento das atividades, o 9, substituir os professores nas aulas do itinerário formativo, aí tá tranquilo, em caso de falta. Participar das ações formativas conduzidas pela escola, pelo EFAP, né, e da diretoria de ensino, a gente sabe que muitos não conseguiram se inscrever no Multiplica, então, mas tem os APPCs pela EFAP, tá tudo certinho aí, tá? E esses vídeos que eu tenho feito, dá para também utilizar nos APPCs de vocês, tá bom? Articular-se com o coordenador de gestão pedagógica, equipe gestora da unidade escolar, já falei isso, eu acho, né? Que atue para estabelecer formações voltadas às especificidades do ensino e da aprendizagem do itinerário de formação técnica profissional durante o APPC. É por isso que eu sugeri, gente, que vocês tenham, mesmo aqueles paetes dele mesmo, que fazem o APPC geral, tenham na pautinha de vocês, tá aí, ó, pode até mostrar que é o 11, né? Parágrafo 11. Tenham na pautinha de vocês sua sugestão, tá bom, pessoal? Não é a Rosi mandou, não é nada disso. Tenho na pautinha de vocês, na pauta geral, algo do técnico. Coloquem ali o que vocês trabalham, como vocês trabalham, a parceria que vocês fazem com os professores da FGV, falem da resolução 11, né? Peguem, coisas que vocês estão trabalhando, mostrem.
tenham alguma coisa na pauta geral, não deixem só a pauta geral por conta do coordenador de gestão pedagógica, porque também é atribuição de vocês, tá? Olha lá, ó. Estabelecer formações voltadas às especificidades e da aprendizagem no itinerário formativo, do itinerário de formação técnica e profissional. Então, eu acho viável que tenha. É sugestão, tá bom? A 12. Assessorar o trigestor da unidade escolar em suas decisões sobre matrícula e transferência, agrupamento de alunos, organização de horários de aulas e calendário escolar. É, a gente sabe que a equipe gestora, ela já tem essa percepção de visualizar, né, de organizar as salas, tá? Mas vocês podem sugerir. Olha lá. É, 13. Apoiar o coordenador de gestão pedagógica na identificação de oportunidades de integração entre os conteúdos da FGB e do itinerário dentro do eixo tecnológico. Gente, vocês já fazem isso, mas eu vi mais especificamente na matemática, né? De repente dá para alinhar melhor. Inclusive, olha, pode ser uma sugestão de pauta para vocês, né? É, pedindo para os professores da FGB quem pode contribuir com determinado assunto para que consolide esse aprendizado. É uma proposta, uma sugestão, certo? Vamos lá. 14. Organizar regularmente visitas técnicas dos estudantes a empresas, museus, outras instituições formadoras, centros de pesquisa e quaisquer organizações ou espaços públicos ou privados que auxiliem no esforço e tangibilizar e transpor para a prática os conceitos aprendidos em cada componente curricular do itinerário de formação técnica profissional. Vamos lá. Visita técnica é a atribuição do PAET, certo? Tem que correr atrás, tem que buscar parceiro, tem que buscar empresa, tem que buscar o que é mais adequado para o curso. Como eu falei, ano 1 a gente foi. Agora, ano 2, que já foi implantado, tem que estar consolidado. Isso daí é busquem parceiros que têm a ver com o seu eixo tecnológico, que tem a ver com o que os alunos estão vendo em sala de aula, certo? Para que isso seja eficaz aí na parte de vocês, tá? Opa, mudei. Vou mudar de novo para aparecer lá para vocês, ó. No finalzinho aí, tá? 15. Identificar aspectos pedagógicos de infraestrutura, de equipamentos e de materiais, como laboratórios e atividades práticas previstas que possam estar prejudicando o aprendizado dos estudantes dos cursos técnicos e encaminhar. Me perdi aqui, peraí, pessoal. E encaminhar junto ao trigestor as soluções cabíveis, mantendo-se alinhado à equipe da Secretaria de Educação. Ó, a gente teve alguns percalços aí em relação aos computadores, tá? Vale lembrar que o computador é uma prioridade do ensino técnico, mas ele não é só do ensino técnico. Não é só. Então, no momento em que não tiver usando para o técnico, as outras salas poderão usar, tá? Não é exclusivo do técnico, tá bom, gente? Então, a gente tem que estar alinhado, equipe gestora. Ah, deixa descarregado, tem que alinhar. É uma escola, é viva, né? É dinâmica, às vezes tudo acontece e nada como a gente previa, tá? Alinhamento, caminhar junto, trazer para perto as parcerias, os professores, né? Ok? E o último aí, eu quero parar por aqui, é atuar na divulgação dos cursos técnicos aos estudantes da primeira série do ensino médio, esclarecer suas dúvidas, observando o processo de manifestação de interesse dos estudantes. Quase que eu nem estou enxergando esse último, está tão pequenininho. Mas isso vocês também fizeram muito a contento, inclusive trocaram de escola para divulgar o ensino técnico. Isso foi muito importante na decisão, porque é um momento de dúvida, de ansiedade do aluno, né?
e fez toda a diferença para eles, tá bom? A gente vai estudando mais da legislação também. Até a próxima, tchau!